Fala galera do Magic and Roll, desculpa pela baixa qualidade do vídeo, meu computador quebrou, então eu tô gravando pelo celular, sem edição, mas é sobre um assunto rápido, uma coisa que aconteceu hoje, não sei se vocês já estão sabendo, um vídeo do Exo Rose negando uma foto e um autógrafo pra um fã, para um pseudo fã, eu já vou explicar porque eu tô fazendo isso aqui. O cara chegou, se você não viu esse vídeo ainda, eu vou deixar o link aqui na descrição para você ver lá na página do Exo Rose Fã Clube, ok? Um cara chega, o Axel tá andando na rua. Chega um cara e tenta tirar uma foto com ele. E esse cara é impedido pelo Fernando Lebes, que é um dos empresários da banda, o Fernando que é brasileiro. Ele é impedido meio que bruscamente pelo Fernando, meio que assim, é, agressiva não agressivamente, mas você vê que tem alguma coisa ali que tipo, ou o Axel não queria tirar foto com ninguém. Ou aquele cara tinha alguma coisa... É, acontecendo alguma coisa com aquele cara ali especificamente. Por quê? Porque você consegue ver o Axel autografando alguma coisa de um outro fã que tá passando, mas ele se nega a tirar foto e autografar alguma coisa desse outro cara que é meio que tirado dali pelo Fernando Leves. O que, que acontece? Há algumas semanas o Axel disse que não mais autografaria as coisas que os fãs pediram, pedissem, porque tinha gente. É, trabalhando praticamente só disso. Existem uns caras que chegam para várias famosos, ficam pedindo autógrafos e depois vão no eBay, no Mercado Livre lá dos Estados Unidos e vendem essas coisas autografadas a preços absurdos. Então é uma galera que fica lucrando em cima do autógrafo dos artistas. Não só o Excel, como diversos outros artistas já se negaram a dar autógrafos para algumas pessoas porque esses caras já ficam com. Eles começam a ficar conhecidos no meio, porque toda vez aquele cara aparece pedindo autógrafo, pedindo selfie e tal, para depois ir lá vender o que o, o artista autografou. E eles ainda colocam essa selfie para mostrar para as pessoas que aquele autógrafo é real e que eles realmente estiveram com o artista. O que acontece é que esse cara que tentou tirar o selfie com o Axel é um cara conhecido de longa data, tanto de, do Axel quanto da, né, da produção e dos empresários da banda. E no momento que o Fernando Leves viu esse cara indo pedir autógrafo de novo e tirar selfie com o Exo, pô, o Exo tá com o pé quebrado, tava andando, ele não pediu autorização para tirar foto, simplesmente entrou na frente tentou tirar uma foto, o que é muito invasivo, e tipo, os artistas devem estar de saco cheio já o tempo inteiro, o fã tentando tirar foto, autógrafo tal, e tal, e mesmo assim o Exo tem dado atenção para os fãs, eu tenho visto muitas fotos de muitos fãs que tiraram, conseguiram tirar sua foto com o Exo, o Exo tem sido um cara é, muito gentil ultimamente, mas aí chega um cara desse e realmente estraga todo o rolê. E assim, eu, como fã da banda, fico puto, ou mais puto ainda que o Axel, porque muitas vezes. É, o nosso acesso ao nosso artista preferido, ao nosso ídolo, é restrito devido a esses filhas da puta que só querem se aproximar do cara para ganhar dinheiro e para lucrar. Então, para as pessoas que estão xingando o Fernando, fica aqui a explicação do que aconteceu. Ele mesmo é, deu algumas declarações no Facebook. Então, para não acharem que o Axel é um cuzão ou que o Fernando foi um cuzão em tirar um fã dali, é legal a gente saber a real história do que aconteceu. Bom, se você gostou desse vídeo rápido, me desculpe pela falta de edição, pela qualidade, é que eu tô sem computador para editar. É, deixa seu like, se inscreve no canal, a gente sempre fala de Guns N' Roses aqui. E comenta aí o que você acha desses filhas da puta que ficam vendendo objetos autografados. Como forma de sobrevivência, tá ligado? Bom, até o próximo Magic and Roll. Não sei quando vai sair vídeo novo, porque eu não sei quando o meu computador volta para conseguir editar. E se eu conseguir, eu faço mais vídeos nesse formato aqui, gravados pelo celular, rapidinho. Muito obrigado, até o próximo Magic and Roll, valeu!